Oh. Tem cheater na partida? Mas de novo? Ele tá na minha partida? O 214? Nem fudendo. De novo? Na última eu já morri de pra cheater. Eu vou ficar aqui, que aqui eu tenho um cover da montanha. Ah, é da minha Scar, olho vermelho. Ah, tá. Nossa, me fudi. Se tivesse algum cara nessas partes aqui, eu ia morrer. Ah lá, começou a safe. Começou a safe. A safe sempre me foda. Começou. Tô de um. Eu tô. É só eu chegar na ponta de uma safe. Que ela fecha totalmente ao contrário. Vou esperar alguém rotar pra dar um tiro.
Não, cara. Esse cara tinha muita cura, velho.